Fala aí, meu povo, tudo certo? Estamos aqui na CES 2023, diretamente de Las Vegas, nos Estados Unidos, trazendo as principais novidades dessa que é a maior feira de tecnologia do mundo todo. É claro, a CES costuma ditar tendências para o ano todo, então a Samsung, que é uma das principais marcas, resolveu renovar a sua linha de TVs para o longo de 2023. Nós temos agora novos modelos da linha MicroLED, novos modelos OLED e também novos modelos da linha Neo QLED. Tudo isso e muito mais a gente confere agora, mas se inscreve no canal, fica de olho porque tem muito mais coisa bacana vindo aí da CES 2023. Vamos lá! Começando por uma das boas novidades da Samsung, vamos falar da nova linha OLED. Os novos modelos S90C e S95C chegam nos tamanhos de 55, 65 e 77 polegadas com resolução 4K. A proposta é oferecer o máximo de qualidade visual e um brilho bem forte. Essa nova geração de TVs da linha OLED conta com brilho máximo, o pico de brilho de 2000 nits e taxa de atualização de 144 Hz, ou seja, ela une duas coisas que a galera gosta bastante, né? Consumir conteúdo em HDR com uma qualidade muito boa e também pra galera que costuma jogar com alta qualidade e, é claro, com uma taxa de atualização maior, né? O destaque aqui vai para uma nova tecnologia de tela que melhora a eficiência da emissão de luz azul e a torna mais clara e vibrante. Mas olha, só um rápido detalhe, tá? Esse brilho todo de 2000 nits, ele só é atingido quando há um pico, ou seja, normalmente quando você está assistindo algum conteúdo em HDR, a TV vai lá e eleva essa taxa de brilho, tornando todo o conteúdo um pouquinho mais claro e vívido também. Essa nova geração também tem compatibilidade com o FreeSync Premium Pro, para a galera que gosta de jogar, uma tecnologia da AMD, e também traz o novo Gaming Hub, que é da Samsung, e promete mais interatividade, principalmente com jogos por streaming, ou no caso, né, com serviços que oferecem jogos por streaming. Quanto ao áudio, a Samsung adota um sistema de som com Dolby Atmos de canal 4.2.2, trazendo 70 watts de potência. Mas além da boa qualidade, eu preciso destacar um negócio muito legal aqui, do modelo de 65 polegadas. Como vocês estão vendo aí na imagem, cara, essa TV é incrivelmente fina. Ela é um pouquinho diferente da versão que é um pouco maior, só que, cara, é ridiculamente fina mesmo. Pessoalmente, é até mais impressionante do que nas imagens, talvez, mas acho que aí vocês já conseguem ter um certo panorama do que eu tô falando. Mas há um pequeno detalhe, diferente da versão de 77 polegadas, que também é uma novidade nessa linha, o modelo que é um pouquinho menor de 65 é o mais fino exatamente por trazer os componentes separados em uma área na traseira, aí ele permite que o display fique mais livre, entre aspas. Agora vamos passar para a linha MicroLED 2023 de TVs da Samsung, né? Essa linha que foi apresentada em 2019 é modular, ou seja, você consegue conectar um painel ao lado do outro e personalizar a sua experiência e também o tamanho dessa tela. A diferença é que agora ela está disponível em 6 tamanhos que vão de 50 até 140 polegadas. As TVs MicroLED da Samsung foram apresentadas oficialmente lá em 2019, só que em tamanhos bem maiores e também eram muito caras. Nessa nova linha de 2023, o consumidor encontra a resolução 4K, taxa de atualização de 240 Hz com tempo de resposta de 2 nanosegundos e brilho máximo de até 4000 nits. A gente pode considerar o MicroLED uma das melhores tecnologias de exibição da atualidade, com cores bem vibrantes e tons pretos, no caso os mais escuros, bem específicos, já que cada pixel tem a sua própria emissão de luz e também de cor. A linha Neo QLED também recebeu uma boa novidade. Utilizando a tecnologia de mini LED, os novos modelos de 2023 estão disponíveis com resoluções 4K ou 8K. O modelo mais potente de todas elas, a QN900C, tem a maior resolução, brilho de até 4000 nits e tecnologias adaptativas que melhoram o contraste e a emissão de luz. Essa nova linha Neo QLED possui processamento de 14 bits para aprimorar os detalhes nas cenas e pode fazer a conversão de conteúdo SDR para HDR em tempo real. Essa tecnologia é chamada de Auto HDR Remastering e promete bons ganhos, inclusive em cenas mais escuras. Bom galera, mas apesar de todos esses anúncios bem bacanas da Samsung aqui na CES 2023 durante essa semana, nós não temos preços, detalhes e tampouco quais modelos específicos devem chegar lá no Brasil. Só que eu pesquei informação aqui com a galera da Samsung que sim, eles querem e devem lançar alguns desses novos produtos muito em breve. Então fica ligado lá no tecmundo.com.br para mais informações, tanto sobre a CES 2023, tanto quanto sobre os novos lançamentos da Samsung no país. Fechou? Valeu! Tchau, tchau!